Fala Vascaíno! Fala Vascaína! Tudo bem? Uma boa tarde, um bom começo de noite, um casaca no seu coração e que Deus possa abençoar as nossas vidas. É, meus amigos, eu peço a sua atenção até o final deste vídeo. A gente vai falar aqui. Sobre um investimento milionário que pode entrar no Vasco da Gama. Vamos falar aqui sobre a Carol Fiverr, inclusive reuniões marcadas aí já com a cúpula vascaína, início aí das negociações. Vamos falar muito sobre as categorias de base do Vasco, Sub-17. O sub-20 foi a campo. Iremos abordar aqui toda a reestrutura do departamento profissional de futebol do Vasco da Gama. Vamos falar bastante sobre a, a parceria que o Vasco fechou hoje uma parceria bastante é, boa para o clube. E vamos abordar o assunto da AGE. Hoje foi um verdadeiro sucesso lá em São Januário, a coleta das assinaturas. E é o seguinte: vários vascaínos aí se associando e novas eleições do Vasco virando cada dia mais realidade. Bom, meus amigos, se inscrevam no nosso canal. Deixe o seu like ou o seu dislike para avaliar o nosso conteúdo e, por favor, ativem o sininho. Sem demoras para o vídeo não ficar longo. Categorias de base do Vasco da Gama. Hoje, o Sub-17 empatou com o Mulampo da Gávea jogo 0 a 0, o jogo de ida das semifinais do campeonato estadual do Rio de Janeiro e já o nosso sub-20 empatou com o Botafogo jogo que ocorreu lá em Niterói acabou um a um o Vasco começou vencendo deixamos o Botafogo empatar e o Botafogo se sagrou campeão aí do torneio OPG amigos ainda com relação ao jogo entre Vasco da Gama e Remo. Hoje a diretoria do Vasco da Gama, por intermédio aí do Renato Brito, que é presidente do Conselho Deliberativo, e do Daniel Oliveira, que é o cara lá da comunicação do Vasco da Gama, eles justificaram o abafo lá com relação às vaias dizendo que houve um erro operacional do prestador de serviço. Por isso que eles aumentaram o som quando os torcedores do Vasco vaiavam. Desculpa esfarrapada, essa é a desculpa daquele senhor que deu o dedo para a galera que apoia o Levenciano lá na sede da Lagoa. Certo? Muita mentira. Hoje trouxemos para vocês na parte da manhã que o cano recebeu uma proposta do Ceará. Proposta aí de 650 mil reais. A gente pode estar perdendo o cano para um clube aí de pouca expressão com todo respeito ao Ceará. E a gente pode perder o Alexandre Matos, o Cruzeiro oficializou. Uma proposta aí para o Alexandre Matos. Enquanto isso, segundo os agentes aí do Alexandre Matos, o Vasco nem o procurou. Bom, o Vasco da Gama hoje anunciou uma parceria com a Binance, né? Uma empresa muito conhecida, principal provedora mundial de ecossistema de blockchain. E infraestrutura de criptomoedas para lançar aí as primeiras NFTs no mercado do Vasco da Gama. O anúncio foi nesse sábado aí e chamou bastante a atenção do mercado financeiro. Bom, pessoal, hoje rolou lá em São Januário. Os grupos políticos estiveram presentes, foi feito aí. A coleta das assinaturas para a convocação aí de uma nova AGE, e meus amigos, pela movimentação, acreditamos aí que em meados de dezembro a gente já deve ter aí cerca de 2.500 a 3.500 assinaturas para a gente simplesmente. Convocar uma nova GE E vários torcedores do Vasco durante o dia relataram dificuldades Em fazer suas adesões online Infelizmente, o pessoal aí do Jorge Salgado Boicotando aí o site torcedor gigante aí, o sócio gigante Amigos, com relação aí a Carol Pfeiffer, né? investidora do Shark Tank que prometeu aí ajudar o Vasco da Gama as conversas se iniciaram ela marcou três reuniões aí com a cúpula vascaína é uma pessoa que é muito séria tá valendo aí sobre a vida dela e é isso que o Vasco da Gama precisa de pessoas íntegras séries para ajudar o clube ela falou que é totalmente possível recuperar o Vasco da Gama perfeito e eu tenho certeza que o Vasco é um clube aí totalmente viável e vou abrir até aspas aqui porque ela falou ela falou abre aspas já fiz os meus contatos já movimentei três reuniões, e ela finalizou prometendo que vai resolver o problema aí do Vasco da Gama. Então é oficial, está em fase embrionária. O que eu não confio é nessa diretoria golpista, porque eu acho que as coisas, para darem certo no Vasco da Gama, esse Jorge Salgado tem que sair de lá. Esse cara aí que perdeu, por exemplo, o patrocínio aí da Betano por não comparecer em reuniões com os patrocinadores. Eu espero que o Vasco não perca essa possibilidade aí com relação à ajuda. É difícil a gente arrumar ajuda, ainda mais no momento aí que a gente está saindo de uma pandemia. Então que o Vasco aproveite aí e que o Vasco possa se reestruturar independentemente de qualquer coisa. Agora é o seguinte: espero que esse pessoal que esteja aí no Vasco da Gama não demole. Repito, aproveitem. E é o seguinte: que eles não façam xixi fora do pinico, porque isso aí caiu do céu para poder ajudar o Vasco da Gama. Eu falo dessa forma porque a própria investidora aí ela já se manifestou, tem um interesse, obviamente que ela vê possibilidade também de lucrar normal, né? E a gente espera que o Vasco da Gama entre nos trilhos. Mas creio. Na minha humilde opinião, que o Vasco da Gama precisa ser passado a limpo antes de tudo. Bom, muito obrigado aí pela sua atenção. Vasco neles a verdade prevalecerá e vai da Vasco. Valeu.